Mais uma remessa de vacina contra a Covid chegou no começo da tarde aqui na cidade de Londrina. Notícia boa, graças a Deus. Segundo a 17ª Regional de Saúde, foram recebidas 76.710 doses da AstraZeneca, que serão distribuídas aos 22 municípios da nossa região. O lote faz parte do carregamento com quase 235 mil doses recebidas pelo governo do estado hoje pela manhã. Segundo a Secretaria Estadual de Saúde, as vacinas serão destinadas aos grupos prioritários e à população em geral acima dos 40 anos. Inclusive, Londrina está com o cadastramento já acima dos 40 anos liberado, né? Hoje, a gente acompanhou uma entrevista coletiva com o secretário estadual de saúde, o Beto Preto, que ele falou sobre a pandemia do coronavírus no Paraná e disse que a vacinação já está surtindo efeito. Vamos acompanhar. Tivemos uma diminuição importante do quantitativo, do percentual de cidadãos paranaenses internados nas UTIs com mais de 60 anos de idade. Isso demonstra que a vacinação do início do ano já vem dando resultado, principalmente porque os idosos já estão tendo a imunidade formada. Eram 66%, 65%, dos pacientes internados em unidade de terapia intensiva por Covid-19. Hoje, eles são em torno de 33%. Baixamos 50%, o que eram 2/3, agora é 1/3 dos pacientes internados nas UTIs com mais de 60 anos de idade. Importante para frisar aqui também, eram mais de 1.200 pacientes, 1.200 paranaenses em espera de leitos. Hoje, a fila já está na casa de 700. Em uma semana, já refluiu para 700. Não estamos satisfeitos ainda, mas isso já demonstra que todas as nossas diretrizes, tomadas de decisão, a restrição da madrugada, tem dado resultado. É, com certeza, né? Como diz o secretário, a vacinação já começa a surtir efeito, a gente vê pelos boletins. Infelizmente, hoje a gente tem recorde de novos casos em todo o estado, 10.751 casos e 495 mortes registradas só no estado do Paraná. Só que a gente vê uma mudança do boletim. Por exemplo, a faixa etária com vacinação, o número de mortes, por exemplo, caiu. A gente vê hoje, infelizmente, uma faixa etária muito mais jovem de pessoas morrendo. Hoje, em Londrina, por exemplo, mais uma vez foi registrado um homem de 33 anos que acabou perdendo a vida por conta da Covid. Ou seja, gente, só com a vacinação mesmo para a gente conseguir acabar com essa pandemia. É o que surte efeito, é o que dá resultado, não tenho o que dizer, é o que os especialistas mostram, é o que a gente está vendo nos países da Europa, como tem surtido efeito, né, os países onde a vacinação já chegou em massa, e é o que a gente precisa para cá. E quando a gente vê aviões chegando com vacina, é onde cresce a nossa esperança, né? Siga se cadastrando, não perde tempo. Se você tem mais de 40 anos, entre no portal da Prefeitura e faça o seu cadastro. Agora, 18h24, tem um recado importante para você aqui no Cidade.